Hoje, a Corte do Tribunal Regional Eleitoral julgou improcedente uma acusação contra o ex-vice-governador do Amazonas, Henrique Oliveira, de ter utilizado um oficial da Polícia Militar para fazer campanha dentro do presídio. O relator do processo votou contra a ação, alegando que, na época, Henrique era deputado federal e não poderia interferir no comando da PM. Os demais juízes seguiram os votos do relator de forma unânime. Com isso, Henrique Oliveira está apto a se candidatar nas próximas eleições. Autoridades do Amazonas participaram hoje em Brasília de um seminário sobre a Zona Franca de Manaus. Quem tem os detalhes é o repórter Alex Costa. Pois é, o debate discute a reforma do sistema tributário do Brasil e também a importância da Zona Franca de Manaus para o crescimento do país. Em Brasília, no Distrito Federal, estão líderes e gestores aqui do Amazonas que estão participando diretamente dessas discussões. Entre eles, o governador Wilson Lima e o prefeito de Manaus, Arthur Neto, além dos senadores Plínio Valério e Eduardo Braga, do presidente da Federação das Indústrias do Amazonas, Antônio Silva, e do superintendente da SUFRAMA, Coronel Alfredo Menezes. O evento foi promovido pelo jornal Correio Brasiliense e pela Academia Brasileira de Direito Tributário e aconteceu no Tribunal de Contas da União, em Brasília. Volto com você no estúdio. Obrigada, Alex. Em Presidente Figueiredo, moradores podem ter o fornecimento de água interrompido. É que a empresa que fornece água no local reclama da falta de pagamento pela Prefeitura. Presidente Figueiredo tem 35 mil habitantes, segundo dados do IBGE do ano passado. 60% dessa população reside na zona rural e os outros 40% na sede do município. Aqui o abastecimento de água é feito por meio dessa fonte natural, que por mês libera 114 metros cúbicos do líquido. A empresa que fornece água para o município está sem receber o pagamento mensal firmado com a prefeitura e, por esse motivo, ameaçou cortar o abastecimento. A nossa intenção é que a população não fique sem água, então a gente vai aguardar o contato do prefeito para saber o que a gente pode resolver de hoje até segunda-feira, quando o contrato encerra. O caso preocupou a Câmara Municipal, que fez uma audiência pública para discutir se a prefeitura deve continuar com o contrato de captação de água da fonte ou não. A gente vai determinar que a Comissão de Meio Ambiente e Recursos Hídricos acompanhe a elaboração desses contratos e essas negociações. Mas, de acordo com o representante da prefeitura, a população pode ficar despreocupada que não vai faltar água. O que nós temos que encontrar são novas formas de fornecimento de água, para que quando nós tenhamos a necessidade de fazer, por exemplo, uma manutenção preventiva no poço, a população não fique sem água. Então, eu quero tranquilizar a população figueiredense que nós não ficaremos sem água em momento nenhum. Segundo os dados do Serviço Autônomo de Águas e Esgotos aqui de Presidente Figueiredo, o município possui 4.913 ligações cadastradas. Desses, 80% é abastecido por uma fonte de água mineral e apenas 20% é abastecido pelos 3 poços artesianos. Segundo o diretor do SAAI, há um projeto de perfuração de mais 3 poços artesianos no município para atender a população e que o contrato deverá ser renovado até a conclusão desses poços. Olha só, pela primeira vez, depois de 67 anos, os Jogos Universitários Brasileiros vão ter uma etapa aqui em Manaus. 800 atletas devem participar e o público vai ter acesso gratuito às competições que acontecem no mês que vem. Durante coletiva realizada na Arena da Amazônia, a presidente da Federação Amazonense Universitária de Desporto oficializou Manaus como sede da etapa regional dos Jogos Universitários pela primeira vez. Pelo menos 800 atletas devem participar da competição na cidade. Inclusive, nós temos aqui alguns atletas de ponta, nós que eu posso até citar, o Sandro Viana, o Valdeci da luta olímpica, representaram o Brasil em universidades, né? Então, isso aí para nós é um grande feito e nós estamos agora, com essa competição, nós estamos querendo estimular os nossos atletas aqui, para quem sabe daqui mais um tempo nós consigamos também colocar mais atletas na seleção brasileira universitária. O evento esportivo é algo inédito para a cidade de Manaus. A competição universitária vai contar com um complexo esportivo que envolve a Arena Amadeu Teixeira, a Vila Olímpica de Manaus e, claro,
a Arena da Amazônia. A etapa estadual dos Jogos vai ser realizada durante todos os fins de semana de maio. Os classificados garantem vaga na fase regional, que acontece de 5 a 10 de agosto e vai contar com a participação de atletas de 8 estados. Nessas duas etapas, as competições são todas de esportes coletivos, como futsal, vôlei e handebol, nas modalidades masculino e feminino. A CBDU entra com toda a parte de hospedagem de metade desse grupo, além disso, a parte de pagamento do grupo de trabalho. As outras são, é um investimento em torno de R$600 mil dentro do evento. No próximo bloco, companhias aéreas passam a fiscalizar não apenas o peso, mas também o tamanho das bagagens de mão. A gente volta já.